o nome da exposição são Desalados e Outras Esculturas. Portanto, são seres que não conseguem voar por alguma razão. E quantas vezes isso acontece? Mas depois tem os outros, as outras esculturas. E aquela águia voa, por exemplo. Não voa porque é bronze, né? Mas tem asas. Há aqui uma ausência de possibilidade para voar. Está aqui uma exposição fantástica. A Filantrópica está de parabéns. Isto é que é promover a cultura, sinceramente. Eu fui já ao ateliê dele várias vezes, gosto muito da maneira como ele trabalha, a forma como ele faz as formas, que depois são difíceis de fundir, mas são interessantes. Tem um estilo muito próprio, aliás, olha-se para esta exposição, tem que se reconhecer que há aqui uma harmonia, não é? Vê-se se são peças dele. É um artista que cria um estilo próprio. Tenho a certeza, mas é absoluta, eu não sei, mas tenho a certeza que os alunos gostam dele, porque eu acho que ele é um tipo afável, que comunica muito bem a mensagem da arte, e às vezes faltam professores destes, que é para criar o imaginário das nossas crianças e nós podermos ser daqui a uns anos um país um bocadinho mais culto. O xadrez teve um processo também por falta de dinheiro para pagar o bronze, porque é um processo muito caro, então ser a perdida mais caro é. O xadrez esteve pronto 7, 8, 9, 10 anos para ir à espera do momento. E é como tudo na vida, são os momentos.